Well, this is a layman's reaction to Elise Hegina. The song is Waters of March. Pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é a morte, é o laço, é o anzol. É peroba do campo, um nó da madeira. Cainga, candeia, é uma tita pereira. É madeira de vento, tombo da ribanceira. É um mistério profundo. É o queira ou não queira, é o vento ventando. É o fim da ladeira, é a viga, é o vão, festa da cumieira. É a chuva chovendo, é conversa ribeira das águas de março. É o fim da canseira, é o pé, é o chão. É a marcha estradeira, passarinho na mão, pedra de atiradeira. Uma ave no céu, uma ave no chão. Gato é uma fonte, é um pedaço de pão. É o fundo do poço, é o fim do... The lyrics on this are great. Oh, yeah, I was following along just fine with it. It's a piece of wood, it's a stick, it's a stone, it's a... And then, you know, because those are all inanimate. Well, anyways. And then she said bread, which didn't quite seem to fit in with the rest. But anyways, interesting. It's the end of the line. Oh, that's part of the lyrics. Oh, she's got a little bit of a smile on her face while she's singing this. Every so often you get to see it. That's good. É o fundo do poço, é o fim do caminho. No rosto desgosto é um pouco sozinho. É um strep, é um prego, é uma ponta, é um ponto. É um pingo pingando, é uma conta, é um ponto. É um peixe, é um gesto, é uma prata brilhando. É a luz da manhã, é o tijolo chegando. É a lenha, é o dia, é o fim da picada. É a garrafa de cana, o estilhaço na estrada. É o projeto da casa, é o corpo na cama. É o carro guiçado, é a lama, é a lama. É um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã. É um resto de mato na luz da manhã. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no teu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de tudo, é um pouco sozinho. É uma cobra, é um pau, é João, é José. É um espinho na mão, é um corte no pé. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no teu. This is just an interesting song. It's just line after line after line of just calling out different stuff. The stick, the stone, the road, just, you know, over all these different things. And it's just it's that kind of a song. It's a da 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 all the way through. It's nice. And with the piano playing. Let's continue. De vida no teu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É o resto de tudo, é um pouco sozinho. É um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã. É um belo horizonte, é uma febre terçã. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no teu coração. É o fim do caminho, é o resto de tudo, é um pouco sozinho. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é o resto de tudo, é um pouco sozinho. Pau, pedra, fim do caminho, resto de tudo.
queda, caminho pouco sozinho, pedra, caminho pouco sozinho, pedra, caminho. Eu tô. And we ended with a big smile. That was just kind of a fun song. Just the sing-song melody. And of course her voice is really nice, and she was enjoying it. So I like this. I hope you all did. Feel free to comment, subscribe, and hit the like button.